Olá, pessoal. Boa noite a todos e a todas. Hoje, mês de março, iniciando aí novas palestras do Instituto Agenda Positiva, que é a iniciativa do Instituto. Então, estamos muito felizes com a presença de vocês, vários estados aqui conosco, países também, e a gente vai estar conversando sobre isso daqui a pouco. Então, o nosso tema de hoje, que vai ser apresentado pelo Dr. Igor de Moraes Paim, é a avaliação da aprendizagem no ensino remoto e híbrido. Vou chamar o professor aqui para estar conosco, professor Igor. Olá, Juliane, tudo bem? Boa noite a todos. É um prazer estar aqui novamente com vocês. Ah, Igor, o prazer é nosso também, muita alegria, muita gente aí aguardando para mais uma noite de muita aprendizagem, muita troca de experiência. O pessoal é muito bacana com seus comentários, o apoio. Sempre uma noite, são as noites muito agradáveis e espero que o mês de março seja tão agradável como todos os outros foram. E você está então iniciando esse mês aí conosco. Igor, também eu quero dizer que ontem então nós tivemos algumas datas importantes: dia 1º, aniversário do Rio de Janeiro; Dia Mundial de Zero Discriminação; Dia das Crianças Doentes; Dia Pan-Americano do Turismo; Dia do Turismo Ecológico. E amanhã vai ser o Dia Mundial da Vida Selvagem. E também nós temos março, várias cores, né? O março quase um arco-íris. Nós temos o março lilás, que é o mês de prevenção do câncer do colo de útero; março azul marinho, mês de combate ao câncer colorretal; março roxo, mês da conscientização da epilepsia; março amarelo, mês de conscientização da endometriose. Também quero te colocar os estados que já estão conosco, depois eu vou te apresentar os outros: Espírito Santo, Pernambuco, São Paulo, Minas Gerais, Bahia, Mato Grosso, Paraná, Ceará, Santa Catarina, Rio de Janeiro, Rondônia, Rio Grande do Sul, Amazonas, Piauí, Maranhão, Alagoas, e estamos também com Portugal essa noite conosco. E você está falando da onde, Igor? Estou falando de Maracanaú, Ceará. Hoje eu estou em Blumenau, Santa Catarina, e o pessoal aí, né, dos bastidores estão lá em Foz do Iguaçu, Paraná. E também quero explicar para vocês que estão nos assistindo que o certificado então das novas lives, né, das novas palestras, é gratuito até após 48 horas. E depois das 48 horas, então, o certificado terá um preço entre R$ 15 a R$ 20. E vocês também podem estar escolhendo outras palestras que o Instituto já ministrou e estar escolhendo, e aí vocês podem, né, estar pagando por esse certificado. E esse certificado, ele é chancelado pela Universidade Uniamérica, né, do Foz do Iguaçu, do Paraná, e que vai ter valor para vocês que estão aí, né, nas suas universidades, suas faculdades. E também quem não estiver, valor para a sua vida, porque ter uma universidade no seu diploma é muito importante. Nós viemos de universidades, né, Igor? Estamos em universidades ainda, a gente sabe todo o esforço dentro das universidades para a gente contribuir com a educação brasileira, e esse é o foco do Instituto Agenda Positiva. Então, Igor, dizendo isso, eu quero te agradecer imensamente, né, logo se prontificou a participar da primeira live do mês de março. Te desejo uma excelente live. E quando eu aparecer, a gente vai estar conversando, né? Vou trazer os comentários, perguntas para a gente estar discutindo aqui com o pessoal que está aqui nos acompanhando. Ok? Muito obrigada. Até depois. Ok, obrigado, Juliane. Bom, trazer o tema avaliação da aprendizagem no ensino remoto e no ensino híbrido, ele não é só um tema pertinente, mas ele também é urgente, porque todas as instituições de ensino estão vivenciando, em algum nível, né, o que a gente tem chamado de ensino remoto, que é toda a aprendizagem à distância, mas também o ensino híbrido, quando existe uma partição de tempo. Parte das atividades são por uma plataforma digital e parte das atividades letivas são em um ambiente fora da escola, né? Ou fora da universidade, enfim. Então, essas duas modalidades, elas estão figurando hoje como destaque no Brasil.
E conhecer esses dois movimentos, essas duas modalidades, né, de ensino, são muito importantes, porque os tempos e os movimentos delas são distintos do ensino presencial, aquele exclusivamente presencial, como nós já conhecemos. Então, uma das coisas que a gente precisa perceber é que alguns conceitos vêm agregar valor a essa discussão. O conceito do active learning, aprendizagem ativa, metodologia ativa, né? Ele tem conhecido mais no Brasil como metodologia ativa. São um conjunto de técnicas, métodos, que colocam o estudante no centro do processo do ensino, da aprendizagem. Esses métodos ativos, eles podem ser usados não só para o ensino mesmo, mas também para a própria avaliação. E aí, o que é que a gente coloca? Que ele pode ser usado para o e-learning, quer dizer, toda a aprendizagem, todo o processo de ensino mediado pela internet. É como se o e-learning, essa expressão e-learning, ela é um grande guarda-chuva que compreende todos os tipos de cursos que são veiculados pela internet. Aqueles cursos que não têm tutores, ou os cursos que têm um tutor, né, dentro da EAD, por exemplo. Enfim, e o próprio B-Learning, esse Bzinho aí, ó, B-Learning, quer dizer, Blended Learning, ou seja, ensino híbrido. Aqui eu estou colocando as expressões originais, americanas, né, que deram origem a esses termos. O Blended Learning é como a gente já falou, é um ensino que ele ocorre em dois ecossistemas, um presencial, em sala de aula, um laboratório na escola, e o outro usando uma tecnologia, no caso, uma plataforma educacional digital. Pode ser várias, né? Algumas gratuitas, como Moodle, Solar, Paulo Freire, o próprio Google Classroom, apesar do Classroom não ser uma plataforma, um ambiente virtual de aprendizagem por excelência, porque ele é muito simplificado, mas ele é usado, está sendo assim empregado como se fosse um AVA, propriamente dito. Então, a gente vai precisar entender isso. Os ecossistemas que a gente vai trabalhar são esses, né, do ensino remoto, do ensino híbrido. Agora, é muito importante a gente perceber uma coisa. A gente está vivendo aí uma travessia, né, muito difícil. Viver passando por muitas dores, perdas, dificuldades de toda a ordem. Isso realmente traz marcas, isso realmente nos pesa. A gente não precisa nem avançar para discutir assim, o tamanho de impacto que a pandemia trouxe no mundo, mas essa pandemia ela também trouxe uma espécie de crescimento, uma crise de crescimento, porque todas essas tecnologias aqui que a gente cita, fala, essas ferramentas, elas já existiam antes da pandemia, pré-pandemia, mas nós não estávamos assim atentos a esse uso, né? Professores nunca tinham feito uma videoaula gravada ou conduzido uma aula síncrona, como a gente está fazendo agora. Síncrona quer dizer ao mesmo tempo, né, em que eu estou falando, vocês estão acompanhando, online, né, também chamado, ou assíncrona, aquela aula que é gravada para depois o aluno assistir. Então, os professores, eles passaram por um grande processo de descoberta, mas eles não só se apropriaram de tecnologias, né, ferramentas educacionais digitais, mas eles também tiveram que pensar em metodologias. Será que a mesma coisa que eu fazia para ensinar e avaliar, vai funcionar do mesmo jeito, se eu fizer um Ctrl-C, Ctrl-V, vai funcionar à distância? E a gente percebeu que não. E de logo, a gente percebeu que passou por um momento em que parecia que a gente estava meio que num labirinto, perdido, às vezes desbussolado, sem bússola, sem norte, sem saber para onde ir. Essa pessoa, essa aqui, digamos, como se fosse uma professora, né, pensando, e agora, o que é que eu vou fazer? Como é que eu vou avaliar os meus alunos? Quais são os critérios, as rubricas, né? Como é que eu vou conduzir minha aula? Então, essa dificuldade toda atravessou, não foi só os professores do Brasil, foram do mundo inteiro. Tá? Algumas pessoas já tinham mais ou menos familiaridade com tecnologia, o que lhes dava uma certa tranquilidade. Mas muitos professores, e aqui a gente, no IFCE, aqui a gente teve um curso para mais de 1.500 professores, e os professores, eles estavam em todos os níveis de familiaridade ou expertise com tecnologias. Então, foi uma grande travessia, um grande desafio. Mas a boa notícia é que nós temos uns aos outros. Hoje, a tecnologia, ela dá muita acessibilidade à informação, uma grande velocidade. Então, isso diminuiu as dores, né? E a gente também tem que pensar o seguinte, ó. A gente lida com alunos, né, que eles são chamados aí de geração Z, geração alfa. Geração alfa é quem nasceu depois de 2010. Geração Z é quem nasceu aí de
95 para frente, tá certo? Alguns botam 2000, enfim. Mas o fato é, é uma meninada, tá? Que ela nasceu com a internet. Então, ele entende o mundo pela digitalização da vida, né? Então, eles conhecem todas essas redes sociais, usam celular, naturalizaram, né, a tecnologia em suas vidas, introjetaram, não se reconhecem sem as tecnologias. Aí isso traz coisas boas e ruins nesse momento, né? E, aliás, em qualquer momento da vida, mas a coisa boa é porque eles vão ter mais desenvoltura com a tecnologia. Então, a tecnologia já fazia parte da realidade deles. Mas, assim, nessa sociedade que recebe tantos nomes, tá? Essa sociedade recebe o nome de Sociedade do Prazer, né? Porque a gente está numa busca incessante pelo prazer, a depender do filósofo, né, que analisa. Sociedade do Consumo, Sociedade do Espetáculo, Era dos Distraídos, que a gente está sempre distraído, Era dos Atrasados, então, porque parece que a gente está sempre devendo ao tempo, a gente está sempre correndo atrás. Então, a gente tem uma vida, uma meninada, uma juventude que está mais impaciente, tem mais sede por resultado, por feedback instantâneo, né? Eles foram moldados por essa tecnologia e pela contração do espaço-tempo. Eu lembro que para eu ir para fazer uma pesquisa na faculdade, eu tinha que pegar um ônibus, chegar até a universidade, tirar uma cópia lá, fazer uma fotocópia do livro, só podia tirar 10% do livro, enfim, uma questão dos direitos autorais, e a gente tinha que... o acesso era eminentemente pelo livro. Né? Então, isso moldou uma geração, mas as gerações, né, que já nascem hoje, e até que já desde 2000 para cá, elas já têm uma acessibilidade muito maior, muito mais rápida. Então, eles também têm uma certa impaciência, também chamada de sociedade do miojo, porque eles querem tudo em 3 minutos. Né? Agora, tem alguns problemas. Eles são mais isolados, ficam mais conectados na internet, né? Assim, substituindo as relações reais por relações virtuais. Têm sofrido mais de individualismo e dificuldade de trabalhar em equipe, o que pode ser ruim no processo de avaliação. Por isso que o professor ele tem que procurar formas diversificadas de avaliar, conhecendo o perfil dos estudantes contemporâneos, que tende a ser mais individualista, trabalhar sozinho. O professor ele tem que criar atividades que envolvam os alunos em torno de uma tarefa e que eles se ajudem. Então, avaliação por pares, avaliações formativas, avaliações diagnósticas, né, que a gente vou falar um pouquinho delas, serão necessárias para a gente ampliar esse cardápio didático, tá certo? Então, aí... agora, vantagem, é uma meninada multitarefa, né? E como eu disse, desenvolto com a tecnologia, faz parte da natureza deles. Agora, também são mais competitivos, né? Porque vivem num mundo extremamente capitalista e entende a lógica da competição como uma lógica de sucesso existencial, o que é um beco sem saída, porque o mundo está muito complexo, está muito plural, está com muitos problemas e desafios, e nós precisamos colaborar uns com os outros, confiar uns nos outros, né? Ter mais coesão social. Então, nesse sentido, cabe ao professor criar estratégias de ensino, formas de avaliar, que sejam mais inteligentes, mais integrativas, porque a gente vem de uma geração influenciada pelas escolas tradicionais, escola tecnicista, escola tradicionalista, em que vê a prova como um reflexo da aprendizagem do aluno, a prova escrita. Então, muitas vezes, os professores têm uma verdadeira adoração, né? uma preferência muito grande pelas provas escritas, mas elas não são verdadeiras para mensurar o talento e a potencialidade humana. Então, a gente tem que começar a pensar nisso aí, ó. A questão da avaliação, ela já precisava ser mudada antes mesmo da questão da pandemia. A gente está atravessando tudo isso, porque a gente tem que reconhecer que cada aluno é único e, portanto, tem necessidades, características, habilidades, interesses, preferências, ritmos e estilos de aprendizagem próprios. E que uma forma única de avaliar, normalmente, vai ser injusta, considerando em larga escala, tá certo? E a avaliação por provas somativas, por notas, elas não veem a multidotação, as potencialidades que os alunos podem ter. Agora, o que é que a gente vê aí? O professor, nesse momento, ele incorporou diversas funções, tá certo? Então, vamos olhar aqui ao lado do professor. Olha como ele foi desafiado. Ele teve que ser tutor, né, de ambiente virtual. Às vezes, administrador de ambiente virtual de aprendizagem, conteudista, produtor de conteúdos, designer educacional, aquele cara que faz a distribuição da carga horária, das aulas, um planejamento de atividades para um ambiente virtual de aprendizagem ao longo do tempo, porque, veja,
Eu que, por exemplo, se eu estou 2 horas de aula por semana presencial, eu não vou fazer 2 horas de aula de videoaula, porque é muito mais cansativo. Então, eu faço uma compactação da videoaula. Inclusive, às vezes, eu gravo com o meu aluno antes a videoaula. Eu faço a gravação em casa, coloco numa plataforma chamada ePuzzle, que eu vou mostrar depois, que é vídeo integrado com questão. Aí o aluno assiste a minha aula antes do encontro síncrono, porque eu estou só dando aula à distância, né? E aí uma semana antes ele assiste aquela videoaula já gravada previamente, vê a atividade, responde, vê o vídeo, a videoaula de 25, 30 minutos, responde a questões que estão integradas usando um software específico. Então ele vai 3 minutos, aparece uma pergunta, ele responde, continua vendo a minha videoaula, depois, no minuto 7, aparece outra questão. E aí, o que é que vai acontecendo? Eu vou tendo, quando eu estiver indo para aula síncrona, eu já fiz uma avaliação diagnóstica da turma. Eu já vi quantos acertaram a questão 1, a 2, a 3, a 4, e aí eu já posso, digamos, chegar subsidiado, sabendo quais foram os maiores acertos e erros, e continuar aquela minha atividade. Esse método, inclusive, ele é usado para ensino e para avaliação. É muito conhecido no mundo com o nome de Flipped Classroom, ou seja, sala de aula invertida, que é um dos tipos de modalidades no ensino híbrido, tá certo? Do Blended Learning, né? Então, o que a gente percebe aí é que você agora faz um novo design de distribuição de carga horária, de assunto. Então, é preciso, às vezes, antecipar algum conteúdo para o aluno assistir previamente, e eu registro lá, eu vejo quem assistiu, quem não assistiu, eu vejo tudinho, né? Usando esse programa que é gratuito. Ele é pago, mas, assim, eu uso a versão gratuita e estou muito satisfeito, tá certo? ePuzzle. Depois eu mostro no slide. E o aluno assiste, e aí eu tenho um feedback. Então, ao mesmo tempo que eu estou fazendo a atividade, eu preciso saber se o aluno assistiu e se ele respondeu a questão, para que quando eu chegue no encontro síncrono, eu tenha condições de fazer mais, desenvolver, aprofundar o tema, continuar aquele assunto, trabalhar com questões, exercícios, usar outras ferramentas síncronas também para resolver questão, e até fazer, aplicar métodos ativos, mesmo à distância. Isso depende muito da nossa criatividade e força de vontade. Então, houve uma forma diferente de calcular o ensino e a avaliação por meio aí das competências dessa nova figura, que é o designer educacional. Na verdade, todas essas figuras aí já existiam, tá certo? Já existiam na EAD. A gente agora, de uma hora para outra, aqui, vixe, então eu tenho que ser tutor, tenho que ser... E o professor, ele precisou ser todos esses em um. Esse foi a grande dor, digamos assim, a grande dificuldade. E aí eu destaco aí, até videomaker. O que é um videomaker? É uma pessoa que faz a produção de vídeos, porque aí o professor tem que ter uma noçãozinha de roteirização, enfim. Então foram muitos desafios, né, que fizeram com que a gente precisasse melhorar aí os nossos recursos. E observe, a ideia de que a gente, essa ferramenta aí, essa marreta é um instrumento ideal para quebrar esse ovo? Claro que não. Né? O ovo é um alimento, é delicado, né? Então eu posso destruir o ovo. Então, se eu dissesse o seguinte, se eu usar o mesmo método para todas as pessoas, em todas as circunstâncias, com certeza eu posso, para algumas pessoas, parecer uma marreta, né? Destruindo sua experiência da aprendizagem. A gente tem que entender a aprendizagem não como carga horária, não como atividades a serem vencidas, mas como uma experiência desfrutável, prazerosa, enriquecida, né? Esse é o sentido. Então, ampliar o cardápio didático, as metodologias e as tecnologias que a gente pode empregar. E olha, eu não venho trazer respostas absolutas. Na verdade, eu quero aqui trazer provocações, abrir algumas possibilidades e ajudá-los a fazerem perguntas melhores. Porque é isso que vai importar, a pergunta que você vai fazer para resolver os problemas no chão da sala de aula, em contextos reais de aprendizagem. A pessoa que já diz trazer as respostas, faça só isso, faça aquilo, ela tem um binômio, que eu digo, é o binômio tolice com arrogância, né? Então, a tolice e a arrogância são duas irmãs que andam de mãos dadas ou são grudadas, siamesas. Então, a gente percebe aí que, na verdade, a gente tem que perceber que nada está pronto, nada é definitivo, a gente está em descoberta. Mas se a gente tiver empenhado, com o coração aberto, a mente aberta, disposto, né, com a vontade inquebrantável, a gente pode sim tornar a experiência do ensino remoto e do ensino híbrido verdadeiramente significativa, desfrutável, tá bom? Então, você vai perceber que um método que funciona melhor para um professor pode não funcionar para outro.
tá? Um método de avaliar, um método de ensinar, ou para uma turma e não para outra, para um assunto e não para outro, para uma matéria e não para outra, e isso para um professor e não para outro. Então, quer dizer, a gente vai perceber que, ampliando-se as possibilidades, a gente amplia, então, a nossa capacidade de agir no mundo. E, em vez de ficar só com a mesma método de sempre, que é a aula-palestra, né, a gente pode aí tornar as possibilidades muito mais enriquecidas. E aí os tempos e movimentos do ensino remoto EAD e do ensino presencial são todos diferentes. A gente precisa perceber isso. Cada um tem suas características, né? Se eu ficar, já tem pesquisas que demonstram que videoaulas, né, videoconferências são muito mais cansativas. E aí a gente não pode pensar que eu tenho que ficar 2 horas com um aluno, eu tenho que pegar uma prova. Os professores chegam para mim e dizem assim: professor Igor, como é que eu faço para fazer uma prova à distância e o aluno não pescar? Aí eu digo assim: rapaz, esquece isso. Em vez de ficar pensando em fazer uma prova somativa, tenta melhorar a qualidade da prova, tá? Usar uma forma diferente de avaliar. Em vez de você fazer um trabalho sobre agrotóxicos, faça um trabalho, em vez de fazer uma prova, sei lá, sobre agrotóxicos, que eu chutei aqui, faça aplica a técnica dos 6 chapéus, ensinando que fazer com que o aluno trabalhe o tema dos agrotóxicos, certo? Em vez de fazer um quiz, né, sobre um assunto, peço para os alunos juntarem a tempestade de ideias, brainstorming, com um painel integrado e depois fazer um mapa conceitual. Então, existem muitas possibilidades que a gente vai mostrar aqui. Os mesmos métodos que são usados para o ensino podem ser ajustados para avaliação. Isso é a grande jogada aqui que a gente vai ver hoje. E os problemas do ensino tradicional são as premissas fundamentais. O ensino tradicional já tinha muitos problemas, muitos vícios, muitas queixas, né? Ele já parecia não funcionar tão bem, corroído pelo tempo, porque muito passivo, memorístico, não dava voz e escolha ao estudante. No mundo que é tão complexo e tão plural, a gente tem que desenvolver, por exemplo, a criatividade, a capacidade da pessoa encontrar soluções diferentes para os velhos problemas, e não só o pensamento convergente, aquela história de que só existe uma resposta certa, está lá atrás do livro, não pode olhar porque é pesca, né? Como Ken Robinson tanto fala. Então, a gente tem que perceber que o ensino e a avaliação, eles se modificaram de forma compulsória, e que a gente tem que ter um foco muito mais na avaliação, não apenas nos conhecimentos, mas em habilidades e competências. E olha isso aí, eu não estou inventando nada. Se você correr lá para a BNCC, a Base Nacional Comum Curricular, que é o grande GPS da educação brasileira atualmente, ela tem orientações para a educação infantil, fundamental 1 e 2, e também para o ensino médio. E aí ela tem um foco na aprendizagem, num currículo baseado em competências, né? E são 10 as competências gerais, e são diversas as competências específicas para cada frente: ciências da natureza, códigos de linguagens, etc. Então, o que é que eu quero que vocês entendam? Que a gente não tem que ficar superestimando a prova somativa, avaliação por notas, e nem o conhecimento puro, simples, desconectado com a realidade, mas sim tentar desenvolver o que são os conhecimentos, as habilidades e competências. A habilidade, vamos entender aqui, como um saber fazer algo, tá certo? E a competência é um conjunto de habilidades. E aí eu sempre digo assim, fica fácil para entender, todo mundo é a questão do um jogador de futebol competente. Ele tem habilidade, ele sabe fazer bem, driblar, bater um escanteio, bater um pênalti, cabecear, tá certo? Ele tem vários saberes procedimentais. Se ele tiver esse conjunto de saberes, né, de execução bem desenvolvidos, então ele é competente. Assim como um professor que tem competência digital, né, ele sabe fazer uma videoprodução, fazer uma videoconferência, gamificar a sua aula, tá certo? Um professor que tenha competências metodológicas, sabe como usar técnicas para criatividade, para investigação de problemas, etc. Então, a gente precisa perceber que... E os alunos competentes? Você vai ter as competências gerais lá na BNCC, para todos os segmentos, né, fundamental e médio, e também as competências para cada área. Então, a nossa avaliação tem que ser focada no desenvolvimento dessas competências e não nos conhecimentos, no que o aluno decorou. Porque isso não quer dizer que ele vai estar apto para o mundo, né? Enfim. E aí eu trago algumas dicas aí. Isso aqui é um plus que eu dei, tá certo? O professor do século XXI, ele tem que ser um cara bom em metodologias ativas de ensino e avaliação.
tem que ser um cara bom no emprego de tecnologias educacionais digitais. Tem que ser um cara bom que implemente a BNCC na prática, no chão da sala de aula. Seja esse chão real ou virtual. Tem que ser um cara bom em conhecer os pressupostos da neurociência cognitiva e teóricos. Por que eu estou falando isso? Porque a neurociência hoje ela tem ocupado um espaço de relevância, de destaque, tá certo? No mundo educacional. Então, assim, os melhores modelos educacionais do mundo, os melhores sistemas, Finlândia, Noruega, Suécia, Portugal, Áustria, Polônia também, que ela é muito boa, eles têm visto outras frentes que não sejam apenas as metodologias ativas, tá certo? Eles estão vendo aí neurociência, como o cérebro aprende, como estimular a aprendizagem, aí tem uma série de livros que podem ajudar a gente a entender isso. Então, ler hoje sobre neurociência, neuroaprendizagem é uma coisa importante. Customização do ensino e aprendizagem é importante porque eu poderia até botar customização do ensino, avaliação e aprendizagem, tá certo? Então, por que que toda prova tem que ser igual? Por quê? Se as pessoas são diferentes. Você pode trazer o mesmo assunto e abordar ele e pedir avaliações distintas. Não precisa ser a mesma avaliação sempre. Uma aprendizagem baseada em projetos, os alunos podem entregar diferentes produtos, tá certo? E ser bem significativo. E aí eu chamo uma atenção. Olha uma nova habilidade que a gente precisa saber fazer. Transposição didático-digital. Se antigamente a gente tinha que fazer a tradução do conhecimento científico para um saber ensinável, como Chevalier tanto fala, na transposição didática, eu uso esse termo aí, né, acho que até cunhei ele, transposição didático-digital, para dizer a adaptação que você tem que fazer desse conhecimento, tá, para o ambiente virtual, porque aí você vai usar recursos diferentes. E aí eu digo o seguinte, como é que a gente consegue pensar melhor sobre isso? Aí a gente vai usar um método aí chamado 5W2Hs. Algumas perguntas fundamentais que o professor, que o educador, ou mesmo que o pai, que o gestor, que as pessoas têm que pensar para saber que método aplicar para ensino e para avaliação, nesses dois sentidos. Ou que tecnologia aplicar para cada caso. Why, what, who, where, when, how much. Por que você está falando em inglês? Porque o método foi escrito assim, em inglês. Os W's são para o why, what, who, where, when, e os H's para o how e o how much. Então, por que eu vou usar aquele método, né, de ensino ou de avaliação? Por que que eu vou usar uma aprendizagem baseada em projetos, aprendizagem baseada em problemas, ou em times, ou um fishbowl, ou um learning café para avaliar meu aluno? Né? Por quê? Aí você tem que saber, ligado aos objetivos de aprendizagem. Né? What? Quais os métodos existem? O que que eles me permitem? Então, existem métodos para avaliar a criatividade do aluno, desenvolvimento de investigação de problemas, né? Por exemplo, debate de dilemas morais, enfim. O what vai me dizer o que existe à minha disposição e vai ampliar o meu cardápio didático. E eu digo que o cardápio é a combinação de duas coisas, metodologia, que é a alma do ensino, e tecnologia, que é o corpo do ensino. E eu sempre digo que um corpo sem alma não vale nada, e uma alma sem corpo não tem potência, porque a alma vem de ânimo, aquilo que se move, aquilo que se agita. Então é o método que faz as pessoas se mover na aula, e é o método que extrai o melhor da pessoa num momento de avaliação. A tecnologia é a ferramenta, é o canal, é o corpo, é o veículo no qual essa alma se hospeda e pode operar nesse mundo. Então, a tecnologia pode ser analógica ou digital, mas é o método que vai dar vivacidade, vai fazer com que tenha dinamismo aquela sua prática. Então, Ru, quem vai estar envolvido? Alguns métodos de ensino e avaliação envolvem só professores e alunos, mas podem envolver também pessoas de fora, os stakeholders externos, ou pode envolver a gestão, né? Ué, onde eu vou utilizar eles? No ambiente presencial, no ambiente digital? When, em que momento, em que time do meu percurso a gente vai usar esse ou aquele método? Ah, aqui eu quero fazer uma avaliação formativa, avaliar comportamentos, motivação dos alunos, expressões autênticas deles. Ah, não, aqui eu quero fazer uma avaliação mesmo somativa, por nota. Não estou menosprezando, né, ao extremo as avaliações somativas. Elas têm o seu papel, elas têm o seu lugar, elas têm o seu momento, só que não podem ser apenas elas, certo? Então, assim, ah, eu quero fazer uma avaliação diagnóstica, quero saber como é que meus alunos estão em determinado assunto, como eu faço com o Edpuzzle, né? Eu dou uma aula prévia, peço para o aluno assistir antes, e aí eles
assistem, aí eu já chego na aula síncrona sabendo os resultados. Ali eu estou usando como um mote para melhorar a qualidade da minha aula, porque eu tenho um lema. Um dos limites à qualidade do ensino do professor é o limite que ele, de conhecimentos que ele tem sobre seu aluno. Então, quanto menos o professor sabe sobre seu aluno, menos qualidade a aula dele tem. Né? Raul, como eu vou fazer isso? Eu tenho que saber a sequência didática, o passo a passo. Aprendizagem baseada em problemas, eu posso usar para avaliação? Excelente, posso. Mas ela tem 7 etapas, 7 passos, tenho que conhecer. Né? Então, método POI, previsão, observação e explicação, tem 3 etapas. Então, cada método, e aí, hoje, a gente não vai exaurir isso, claro. Mas eu quero deixar vocês, assim, estimulados a conhecerem. E o how much é o quanto isso vai me custar. Quanto vai ser demandado de mim para poder usar esse ou aquele método. Uma das coisas que eu já digo logo é que vai demandar tempo, esforço mental e a mente e o coração abertos. E eu vou deixar aí a Juliane chegar e vai trazendo aí boas novas perguntas. Vamos lá, Juliane. Oi, Igor. Duas pessoas estão solicitando sugestão de livro de neurociência cognitiva. Se você puder colocar aqui para eles, né? Oh. E a Andrea pergunta, a Andrea também fez uma pergunta interessante. Qual dos métodos você tem experiência para ser utilizado no ensino fundamental? Bom, primeira pergunta, neurociência cognitiva. Você pode ler Eric Jensen no livro Enriqueça o Cérebro, que é um livro fantástico, e ele é muito acessível assim, para quem quer introduzir nesse mundo, né? Eric Kendall, dois Erics, né? O Eric Jensen, que é o Enriqueça o Cérebro, Eric Kendall já é um livro mais robusto, em busca da memória, mais consistente. Mas, assim, você pode ler também, buscar pelo autor e ler artigos. Por exemplo, Francisco Mora, tá? Que ele é um neurocientista fantástico, e aí ele tem umas frases muito legais, como o cérebro precisa se emocionar para aprender, né? A importância da desfrutabilidade, enfim. Então, você pode aí pegar o Eric Jensen. Comece com o Eric Jensen e o Francisco Mora. Tudo deles é bom. Às vezes eu dou logo pelo autor. E, assim, métodos para o Fundamental 1, assim, existem vários. A gente vai perceber que o mesmo método pode ser usado para o ensino fundamental e para o ensino médio. Você só vai dosar a complexidade. A aprendizagem baseada em problemas dá para fazer nos dois. Só que o grau de exigência, né, vai ser diferente. Então, assim, vamos dar um exemplo. A técnica dos 6 chapéus de pensamento. Você tem 6 frequências de pensamento para trabalhar. Frequência neutra. Digamos que eu pegasse o tema. Já que eu falei de agrotóxico, vou dar um exemplo aí. O agrotóxico, é um tema que tem muita gente a favor, contra, etc. Então, aí, em vez de eu dizer assim, faça uma pesquisa sobre agrotóxicos, eu peço para eles trabalharem em equipes para trabalhar esse tema e pesquisar ele em 6 frequências de pensamento. Né? Então, o que é que você pode descrever sobre os agrotóxicos? Então, ele vai dizer assim, chapéu neutro, branco. O que são os agrotóxicos? Quando foram utilizados? Quais são os tipos? Então, ele vai fazendo essa descrição, né? Depois a gente pode fazer, tira o chapéu branco, bota o chapéu vermelho, chapéu emocional. Como vocês se sentem em relação aos agrotóxicos? Aí eles vão se sentir confortável, desconfortável, feliz, empolgado, confiante, amedrontado. Eles vão botar a frequência emocional no trabalho. O que normalmente os professores não avaliariam, né? Assim, essa dimensão emotiva, né? Depois tira o chapéu vermelho, bota o chapéu preto, o negativo, o crítico, né? Então, quais são os problemas, os riscos e as dificuldades? Os alunos vão fazer a pesquisa. Depois, qual é o chapéu positivo? O que eu posso falar bem, os benefícios, oportunidades, né? Eu tenho um vídeo no YouTube que eu explico detalhadamente. E aí, você vai trabalhando essas 6 frequências. Se você estiver no ensino médio, você pede para o aluno trazer referenciais de artigos científicos e tudo. Se você tiver ensino fundamental, você vai ter vai pedir uma referência mais simples, vai pedir a opinião deles, o que é que eles têm conhecimento prévio. Então, a gente pode fazer essa dosagem. E sabe o que é que eu faço também? Eu peço para eles trabalharem em equipes. E aí, eu peço para fazer uma avaliação por pares. Como é a avaliação por pares? Eu avalio, eu dou uma nota para mim mesmo e dou uma nota para cada um dos meus colegas, tá certo? Então, e aí a gente dá umas rubricas, quer dizer, umas categorias de análise. Por exemplo, como foi o desempenho seu e dos seus colegas quanto? Assiduidade,
quanto à contribuição criativa, quanto ao conhecimento técnico, científico, né? E aí você pode pedir para os alunos, quando eles forem fazer um julgamento de si e do outro, na participação, na construção daquele trabalho, eles tenham rubricas claras de análise. Então, quer dizer, outro método que poderia ser usado, que eu não vou ter tempo aqui para explicar, é o método 300, né? Que é inspirado naquele filme, na história dos 300 de Esparta. E aí, o que é que esse método quer dizer? Um aluno tem que... Os alunos vão estudar, vão para se preparar para a prova, mas a nota de um aluno depende da nota do colega que ele ajudou para fazer aquele trabalho. Então, se o colega dele tirar uma nota boa, a nota de quem ajudou o seu par melhora. Então, o que é que eu estou querendo dizer com isso? Existem... Hoje a gente vai trazer mais provocações para o professor depois em casa. O que é esse método 300? O que é essa técnica de seis chapéus? O que é esse aprendizagem baseado em projetos? Para ir começar a buscar possibilidades e perceber que é muito importante você criar um ecossistema colaborativo entre os alunos. E não fique superestimando nota. A nota, ela não representa, de fato, a aprendizagem. Tá certo? Não fique super preocupado com pesca. Em vez de fazer... Porque às vezes você faz um trabalho e o aluno vai, copia e cola, entrega aquela cópia, tá belíssima, mas dele não teve nada. Isso não é verdadeiro. Não? É até uma desonestidade acadêmica que às vezes a gente pode até ensinar pela nossa omissão de professor. Né? Então, assim, eu vou mostrar ao final, se der algumas sugestões, e aí a nossa professora que perguntou, ela vai poder ver algumas possibilidades. Legal, obrigada, Igor. De nada. Então, pessoal, aqui, Raumat, agora a gente vê aqui, uma das coisas, quando você vai fazer qualquer avaliação, ou usar qualquer método, analise o que a gente chama de objetivo SMART de aprendizagem. O objetivo tem que ser específico, né, para aquele conhecimento, para aquele segmento, para que competência eu quero trabalhar com o aluno, que habilidade, mensurável, como eu vou mensurar? Tá certo? Aí eu posso mensurar a aprendizagem, assim, vou fazer uma avaliação só somativa, eu vou avaliar comportamento, eu vou fazer o que os finlandeses chamam de outcomes assessment, quer dizer, avaliação pelo resultado da aprendizagem, o que o aluno entregou como um produto em primeira mão, certo? Por exemplo, eu posso pedir para que o aluno me entregue como uma tarefa, fazer uma videoprodução, fazer um pequeno documentário em equipe, tá certo? E cada um gravando à distância e depois eles criam uma roteirização. Ali há um trabalho muito mais robusto de conformar um pensamento, atingir um objetivo, ver uma linguagem. A gente cria as rubricas, conhecimento, a exatidão técnica, o conhecimento ele está amplo, a linguagem foi clara, objetiva, adequada ao público-alvo. Então eu posso pedir para que eles me entreguem diferentes produtos que materializem a aprendizagem deles. Então, eu também tenho que pensar se o meu objetivo é achievable, né? Alcançável. Né? Será que está alcançável para aquela série, para aquele segmento? Se ele é realístico, quer dizer, se ele está contextualizado, problematizado, interdisciplinarizado, é muito importante ter se a sua avaliação não seja descolada da realidade, mas sim conectada, observar o arco de Magueirês, né? O problema está no mundo da realidade, eu extraio os problemas, vou pesquisar e tenho que buscar uma realização, uma solução. E timely, quer dizer, está dentro do meu tempo exequível. Então, a gente tem que usar esses objetivos aí. Essa é a expressão do objetivo SMART, não fui eu que inventei, mas que pode nos ajudar a pensar mais e melhor. E aí a gente vê o seguinte, como eu já falei, o corpo é a tecnologia, a alma é a metodologia, a gente tem que trazer esse corpo e alma, e tem que criar um ecossistema de aprendizagem centrada no estudante, desenvolvendo a autonomia dele, customizando, focando a avaliação nas competências, e que a avaliação não seja um processo doloroso, nem a aprendizagem, naturalmente, mas sim desfrutável, lúdico, que você dê voz e escolha aos alunos. E aí eu digo, o apoio nas metodologias ativas é fantástico. Mas, Igor, me dá uma luz quanto a rubricas de análise. Como eu vou avaliar um produto ou aprendizagem no geral do aluno? Né? O produto que ele entrega pela aprendizagem baseada em projetos, por exemplo. Eu digo assim, a luz que eu vou te dar, na verdade, quem deu foi Benjamin Bloom, em 1957, com a sua teoria que foi revisada agora em 2004.
na taxonomia de Bloom, dos objetivos de aprendizagem. Ele vê objetivo de aprendizagem para cognição, para a dimensão socioemocional e também para a dimensão motora. Eu vou falar só da cognitiva, tá certo? Que é o que nós estamos focados aqui. Então, assim, ó, memorizar e aprender, normalmente, são os verbos do professor tradicional. É o que ele busca numa avaliação por prova. O que é que o aluno memorizou, o que é que ele compreendeu, pelo resultado das respostas, né, numa prova. Mas aí a gente tem que ir além. A gente tem que buscar fazer com que esse aluno aplique aquele conhecimento num contexto real de aprendizagem, do mundo real, que ele analise os temas ou os problemas em uma profundidade maior. E aí ele cria ainda uma categoria chamada avaliar. Não só fazer o aluno memorizar, compreender e aplicar conhecimentos, mas analisar os conhecimentos que ele aprendeu e avaliar. Essa avaliação é um patamar superior à análise. É também uma meta-análise. Quando eu critico ou repenso os próprios critérios que eu usei para poder fazer uma análise. Então, se eu estava estudando um assunto e eu peguei só uma forma de pensar, será que essa forma de pensar, seja negativa, seja positiva, seja neutra, ela é suficiente para eu ter uma visão mais ampla? Acabei de citar a técnica dos seis chapéus de pensamento, tá certo? E aí, o que é que acontece? Nessa técnica, a gente percebe que a gente avaliou em diferentes frequências de pensamento, tá certo? Então, assim, eu estava não só apenas trabalhando com o tema agrotóxico, mas eu estava pensando o seguinte: quais são as diferentes frequências de pensamento sobre esse tema que vão permitir uma compreensão mais alargada, o desenvolvimento do pensamento paralelo? Então, aí eu estou desenvolvendo um nível cognitivo de avaliação mais amplo. E o criar, quer dizer, que permite que a pessoa traga soluções autênticas, elabore, prototipe, produza algo em primeira mão, tá certo? Então, isso assim, uma das coisas que de hoje que é mais importante para o professor levar para dar uma estudada, conhecer sobre a taxonomia de Bloom. Aqui eu vou mostrar algumas tecnologias que você pode usar, e aí a gente vai até passando até relativamente rápido, porque mais é apresentar possibilidades tecnológicas que você depois vai poder pesquisar, investigar, repensar em casa, tá certo? Então, que é, por exemplo, utilizar jogos para os processos de ensino e avaliação. Existe uma diversidade de sites, tá? Que vão ter jogos aí para nível fundamental 1, fundamental 2, nível médio, que eles podem ser usados como mecanismo de avaliação. Até algumas tecnologias, como que eu vou mostrar depois aqui, o Kahoot, Quizizz, Quizlet, que usam quizzes dinâmicos, interativos, que são formas, assim, que auxiliam. O que eu preciso dizer para vocês é que nenhuma desses recursos, ele deve ser pensado assim, eu vou me apaixonar por ele e só usar isso aqui. Não, existem outras possibilidades. A gente tem que ver os benefícios, os limites, as possibilidades, as oportunidades que cada jogo ou ferramenta dessas tecnológicas, elas nos possibilitam. Por exemplo, se eu quisesse fazer uma avaliação usando aprendizagem baseada em projetos, eu poderia me guiar, né, à distância com os meus alunos usando uma ferramenta de gerenciamento de projetos, como o Trello ou o RunRunit. Eles são excelentes para gerenciar projetos à distância. Então, aí, Trello e RunRunit, você tem tutoriais no YouTube, outras pessoas já fizeram, ensinam como mexer. Eu gosto mais do Trello, assim, questão pessoal, acho mais intuitivo, mais bonitinho, e eu posso gerenciar equipes usando métodos como Scrum Game, como Project Model Canvas, com aprendizagem baseada em projetos, com aprendizagem baseada em problemas, com aprendizagem baseada em times, tá certo? Qualquer trabalho à distância a gente gerencia usando Trello e OneRunit. Ou Everywhere é para eu captar a opinião da audiência, dos meus alunos, por exemplo. Aqui eu não estou usando ele hoje, mas meu PowerPoint, meu slide do PowerPoint só pode ser interativo. Então eu poderia estar fazendo aqui uma explicação e aí passar para um slide interativo, né, que é do Power Everywhere. Eu entraria no site do Power Everywhere, baixaria o programa, instalaria, reiniciaria meu PowerPoint e ele se incorporaria como uma aba. E o que é que vai ser ali? Vão ter questões abertas, fechadas, de múltipla escolha, escala de emoções, localize no mapa.
Então, meus alunos de casa, eu apresento a questão, eles usam o celular e respondem. E na mesma hora que eu acabei de explicar um conteúdo, eu boto um exercício interativo, os alunos respondem, eu já tenho feedback instantâneo, tá certo? Isso me dá um termômetro, né? Ou melhor, um pedagômetro ideal da aprendizagem deles, passo a passo. Então, acabei de explicar primeiro a lei de Newton, faço uns dois ou três exercícios com o aluno voltando em casa e saindo a resposta na hora. Tá certo? Pô, é fantástico. Socrative, que é para você fazer provas, quizzes e até jogos, como tem um joguinho da espaçonave. Tá bom? Então, eu tenho um tutorial no meu canal do YouTube que eu explico como mexer no Socrative. E ele também dá para ser usado gratuitamente. Então, se você quiser um sistema um pouquinho mais robusto para montar provas, randomizar as questões, tá certo? E ter até joguinho da nave espacial lá dentro dele, só Creative é uma boa, eu gosto. Kahoot, e não tem só o Kahoot, tá? Tem o Quiz, tem o Quizizz, e tem um outro chamado Quizlet, que usa cartões, né? E o importante é, esses programinhas que tem musiquinha, tem animação, eles têm pontuação, é dinâmico, ele você pode fazer vários quizzes, jumble, surveys. São formas de apresentar questionários bastante dinâmicos. Então, você pode usar, pode conhecer, eu também tenho um tutorial que eu explico sobre ele, mas tem várias outras pessoas também que explicaram. E ele é bem bacana. Eu posso fazer uma atividade síncrona ou assíncrona e usar isso como uma forma acessória de avaliar. Nunca é o principal para mim. Eu pego as melhores avaliações, não é por quizzes. Para mim, é trabalhos que levam o aluno a pensar usando a taxonomia de Bloom. Porque o Kahoot só vai me manter no nível 1 e 2 do nível do desenvolvimento cognitivo de Bloom, né? Ou seja, no memorizar e no compreender. Mas eu quero mais, eu quero que o aluno analise, que eu quero avalie, eu quero que ele crie. E aí eu preciso de métodos ativos. Então, aqui é acessório, mas ele aumenta nossas possibilidades, tá certo? Então, assim, então você vai ter aí várias ferramentas, né, que podem ajudar. Essas ferramentas que integram vídeos com questões, por exemplo, o que eu vou mostrar aqui, o Edpuzzle, o PlayPosit, tá certo? Esses aqui eu acho fantásticos, porque quando você fala de ensino híbrido, você tem quatro grandes modalidades de ensino híbrido, né? Tem um ensino híbrido rotacional, o à la carte, o virtual enriquecido e o ensino híbrido à la carte, virtual enriquecido, rotacional, eu lembro depois o outro. Então, assim, você tem esses quatro principais, mas o que é que esses outros, que são, assim, esses virtual enriquecido, à la carte, eles não são muito aderentes ao público do Brasil, porque eles privilegiam a experiência de aprendizagem no ambiente online, tá certo? E nós temos um costume de usar a sala de aula como principal ecossistema de aprendizagem. Então, dentro os modelos de ensino híbrido, o modelo rotacional se destaca. E dentro do modelo rotacional, né, você tem o laboratório rotação de estações, a rotação de sala de aula, rotação individual, e tem a sala de aula invertida, ou flipped classroom, que é o que eu citei do Edpuzzle, tá certo? Então, essas duas ferramentas, elas permitem a realização, a materialização, né, do ensino híbrido, do tipo sala de aula invertida, em que eu antecipo um conteúdo para o meu aluno assistir, ele responde uma questão e quando eu chego em sala de aula, eu já estou sabendo do resultado da aprendizagem, posso continuar aquele conteúdo, tá certo? Então, eu recomendo esses dois, mas principalmente o Edpuzzle, eu acho mais interessante. Aqui é uma imagem do Edpuzzle, aqui o vídeo parou, né? Quando o vídeo para nesse ponto aqui, aparece aqui o quê? Uma questão, né? Um exercício, o aluno tem que responder para seguir adiante. Igor, pode fazer atividades usando para os alunos me entregarem um mapa mental, um mapa conceitual usando Visage, Storyboard, Mind Map, Kaggle. Então, são vários programas que os alunos podem me entregar como resultado da aprendizagem, da compreensão de um capítulo, de um assunto, né? Em vez de ele fazer um resumo sobre fotossíntese, ele me entrega um mapa conceitual sobre fotossíntese, que vai exigir muito mais. E dá para fazer pelo celular, à distância, os alunos fazendo os seus mapas de maneira compartilhada. E depois que eles fizerem o mapa, eles só me mandam o link e eu avalio como é que foi a construção do mapa. Usar simuladores interativos, como o FET Colorado, né? Excelente esse FET Colorado para usar junto com um método chamado método POE, previsão, observação e explicação. Esse FET Colorado
Você pode usar diretamente no site lá, ou online, ou você pode baixar o simulador, né, para fenômenos, né, de química, física, biologia, matemática, ciências da Terra. Então, você pode mexer aqui, por exemplo, nesse aqui, eu estou usando só o slide, mas eu abro ou fecho essa torneira, faz cair mais ou menos água, que faz esse ímã girar. Quando esse ímã gira, induz um campo eletromagnético que estimula a bobina ali, né, a uma corrente elétrica que faz aumenta ou diminui o brilho. Então, eu posso interferir, mexer diversas variáveis, tá certo? E fazer com que essas variáveis, você teste diferentes hipóteses. Então, isso é muito bacana para uma aprendizagem mais significativa, tá certo? Então, seguindo aqui, a gente pode ter aqui, ó, Thing Link, coisas ligadas, quando eu tenho aqui uma imagem, nessa mesma imagem desse programa, eu coloco vários textos, várias tags, várias marcações. Em cada tag, um texto, um vídeo, tá certo? Uma questão. É muito bacana esse Thing Link também. Eu posso também usar o Padlet para usar o brainstorming, o brainwriting, né? Assim, quando eu quero fazer discussões online, então eu abro uma sala virtual, o aluno que está cadastrado, por exemplo, no Google Classroom, né, eu coloco esse Padlet lá e só os alunos daquela sala vão poder botar esses post-its virtuais. Aí ele bota lá o comentário sobre um tema, um assunto, e aí começa uma discussão que pode ser assíncrona, pode ser a tarefa. Então, eu digo, ó, para a próxima aula, eu quero que os alunos façam uma discussão sobre isso aqui. Cada um fazendo em sua casa, colando a postagem. E tudo que eles escreverem vai ficar registrado, identificado, porque só posta quem está cadastrado no site, tá certo? O que é muito importante para a gente saber, né, quem falou o quê. Fábrica de aplicativos, se eu quisesse fazer uma aprendizagem baseada em projetos, usando um programinha aí que o aluno não precisa aprender a programar, mas ele só usa o programa e ele vai fazendo o aplicativo dele, né, intuitivamente, só pelas partes. Digamos que eu peço assim, ó, cria um aplicativo para fazer, ensinar, para promover a educação ambiental. Eu vou dar a sua nota, a minha avaliação vai ser pela forma como você conseguiu pegar os conhecimentos da ecologia, né, e repassar esses conhecimentos para o grande público. Então, eu estou pedindo muito mais. Em vez de eu fizesse uma prova, ele ia só colocar lá as relações ecológicas e tal. Mas se eu pedir para ele fazer um aplicativo ensinando as relações ecológicas, ele tem que pensar em diversas variáveis. Dá muito mais trabalho, mas o aluno às vezes nem percebe porque ele começa trabalhando em equipe, a desfrutar, a se desafiar, a experimentar. E é uma experiência interessante. Webnote, Wix, para eu pedir para ele fazer um site, ou para ele fazer um blog, um edublog, e aí tem vários, tá certo? Só citei esses dois aí, mas tem muitos outros. O professor, ele tem que, então, pegar essas tecnologias, aqui eu botei só algumas, tá certo? Mas eu tenho um arquivo do Excel que eu boto mais de 60, mais, quase 80 ferramentas, depois eu posso passar para vocês, e aí vocês veem lá a ferramenta, o que ela faz, o benefício, se é gratuita, se é paga, e aí você pode pegar aquelas ferramentas e agora combinar com a alma do ensino, que é a metodologia ativa. E aqui na metodologia ativa, eu vou deixar vocês inspirados para buscarem, vocês vão pegar aqui os nomes, vocês vão pegar aqui quais são esses métodos e vão pesquisar, tá certo? E perceber quais são as possibilidades. Uma delas eu já falei hoje, a técnica dos seis chapéus de pensamento. Chapéu branco é um neutro, que vai abordar aspectos neutros de um assunto. O emocional, como a pessoa se sente. O crítico, quais são os riscos, problemas, dificuldades. O amarelo vê os benefícios, as possibilidades, né? As oportunidades. O verde vê o que não foi pensado. Ele é o criativo, é o disruptivo, né? Que vai tentar resolver com criatividade os problemas do preto, ou então potencializar os benefícios do amarelo. E o azul é o resolutivo, facilitador, né? O que traz a síntese, novas possibilidades, e faz o resumo do seu entendimento. Então, eu trabalho temas que são complexos, em vários pontos de vista, uso o pensamento paralelo, porque eu vou estar conectado com as orientações de Bloom, tá certo? E vou obter uma entrega do aluno autêntica. E aí a gente tem vários outros métodos. Hoje eu usei um com vocês, 5W2H, né? Pegar um tema e fracionar em diferentes frentes. Poderia usar um brainstorming, que é muito conhecido, brainwriting também é muito conhecido, método do it, eu tenho um vídeo no meu canal que eu explico, definir o problema, abrir sua mente, identificar a solução, transformar a realidade, são quatro passos, quatro etapas.
você tem o Fishbowl para discussão, você tem o Learning Café para discussão de temas ou assuntos, tá certo? Eu tenho um vídeo que eu explico também sobre o Learning Café, né? O Fishbowl, você tem um grupo pequeno discutindo um assunto e um grupo externo que só observa o que o grupo pequeno fala. Quando alguém de fora quer falar, ela pula dentro do aquário, que Fishbowl quer dizer aquário, e comenta lá. E depois alguém que está dentro, que já estava no grupo central, tem que sair, porque alguém chegou. E aí o que é que fica acontecendo? As pessoas ficam entrando e saindo do aquário quando querem falar sobre um determinado assunto. Então eu pego um tema ecologia, por exemplo, poluição. Aí eu boto assim, 5 minutos, 10 minutos para os alunos falarem do que é poluição, quais os tipos. Eu fico mudando os assuntos e quem está no grupo central fica se atualizando com a orientação. Ah, ele quer agora que fale sobre os tipos de poluição, as causas da poluição, as consequências da poluição, formas de remediar diferentes poluições. E aí a gente vai dando mote, vai dando movimento, né? Então, assim, o Fishbowl, ele é também muito querido para debates. E aqui a gente seguindo o painel integrado, eu posso pegar um grande tema, dividir em 5 grupos. Eu já fiz isso usando o Meet. Peguei 5 salas diferentes e botei grupo A discutindo Caatinga, B Cerrado, C Amazônia, D diferentes biomas. Aí depois que eles passaram 20 minutos em 5 salas no Meet, né? Cada grupinho discutindo esse tema, aí eu pego, olha, o aluno A1, porque cada grupo as pessoas são numeradas, A1, A2, A3, A4, A5, no outro B, B1, B2, B3, B4, B5, A1 junta com B1, com C1, com D1, com E1, e vai fazer o grupo 1, porque o A1 falou, vai trazer informações sobre a Amazônia, o B1 sobre Cerrado, C1 sobre Caatinga, por quê? Porque esses grupos iniciais já estavam discutindo esse tema. Aí por isso que ela é chamada de painel integrado, porque agora as pessoas vão se juntar, integrar os assuntos e dali vão me dar um mapa de conceito que vai integrar. Então todo mundo tem que trazer contribuição. Eu tenho um vídeo que eu explico também. Mapa mental, mapa conceitual, super conhecido, método POE, que é um método também de previsão, observação, explicação, métodos ativos que podem, todos esses aqui são métodos de ensino e avaliação. Né? Então, um aluno me entrega um mapa conceitual de tecido conjuntivo, tá certo? Eu faço um método POI para o tema fotossíntese, tá? Eu tenho um vídeo que eu explico bem direitinho o método POI. Ah, Igor, a gente usa mais vídeos. Então, qualifica mais a forma de utilizar esse vídeo. Em vez de usar só passar o vídeo com um aluno, pega vídeos com o propósito de sensibilizar, é diferente de ilustrar um assunto, de simular um tema, né, usar um simulador ou um conteúdo de ensino. Você também pode analisar os vídeos quanto à linguagem, tá certo? Então, assim, análise concentrada, análise funcional, análise da linguagem empregada pelas pessoas naquela época, naquele momento, análise em conjunto, análise globalizante. Tem um artigo do Mohan, tá certo? Que é sobre trabalhando com vídeos, né, Mohan, que você pode pesquisar e essas formas diversificadas de trabalhar com vídeo já existem, já estão aí na internet, muita gente falando aí de formas diferentes, porque às vezes o professor só passa o vídeo e aí não é tão interessante. E aqui, alguns métodos aqui para a gente sair pesquisando depois em casa. Contação de história digital, WebQuest, WebGincana, dá para fazer avaliação, debate de dilema moral. Eu não vou avaliar o aluno pela posição que ele tomar diante de um dilema, mas pela qualidade do argumento que ele trouxe. Aprendizagem baseada em times, aprendizagem baseada em problemas, aprendizagem baseada em projetos, tudo isso aí é assim, ouro em pó, tá certo? Pra gente. E aí, eu digo assim, ah, Igor, se eu for fazer aprendizagem baseada em projetos, que finaliza aqui, como é que eu executo ela? Bom, aqui eu tenho um método acessório para realizar aprendizagem baseada em projetos. Que o aluno na aprendizagem baseada em projetos, ele tem que entregar algum resultado. Ele vai entregar, dependendo do nível, um teatro de fantoche, uma contação de histórias, um artigo científico, uma videoprodução, uma paródia. Ele vai entregar alguma coisa diferente da prova, alguma coisa que ele construiu. Mas para ajudar nesse processo de produção, a gente bota 13 passos, 13 rubricas principais. Justificativas. Por que você vai entregar esse produto? Qual o seu objetivo SMART entregando ele? Quais os benefícios da sua entrega? Ah, eu vou entregar uma videoprodução para aumentar a conscientização ambiental das pessoas.
Então, esse é um benefício da entrega. O qual é o meu produto? O aluno vai dizer o que é que ele vai entregar. Requisitos, o que é que ele precisa para fazer aquela entrega. Se ele vai fazer uma videoprodução, ele vai precisar filmar, ele vai precisar... ele vai fazer um roteiro, ele vai precisar editar o vídeo. Então, ele vai fazer uma listagem do que ele precisa. Porque aqui ele está pensando em cada parte. Stakeholders externos são pessoas de fora do seu projeto que podem também te ajudar. Ah, eu preciso entrevistar alguém nesse meu projeto, que o professor pediu que a gente faça uma entrevista com pessoas que vivenciaram isso, aquilo, enfim. Então, stakeholder externo. Equipe, quem é a equipe que está envolvida? Premissa. Premissa é tudo aquilo que eu já tenho, que eu conheço, que eu confio, tá certo? Que eu tenho de atributos. Ah, eu já sei editar um vídeo, a gente já conhece, já estudou sobre a Revolução Francesa para esse tópico, etc. Enfim. Grupo de entregas. Aí a gente pode fazer um agendamento. Se o produto é grande, ele pode entregar partes dele ao longo do tempo. Riscos. Quais são os problemas que podem acontecer na minha filmagem? Se eu for entrevistar alguém, será que eu vou conseguir entrevistar essa pessoa? A linha do tempo, tudo que o aluno, a equipe de alunos fez, custos, o que eu gastei, restrições, o que não pode acontecer, o que é proibitivo. Se eu pedisse que ele fizesse um documentário, ele não pode levar palavras de baixo calão, por exemplo, não pode ter ideias preconceituosas, etc. Então, pessoal, eu estou produzindo um vídeo aqui que eu vou explicar, né, botar no meu canal, como fazer, usar esse método poderoso que é o chamado Project Model Canvas, gerenciamento de projeto Canvas. E aí, eu vou ficando por aqui, tá certo? Passei 6 minutos um pouquinho do que tinha planejado. Quem quiser depois entrar aí no meu canal e acompanhar. E a gente vai pensando em educação, porque o nosso objetivo é ajudar as pessoas a se tornarem pessoas melhores. Com certeza, Igor. Muito obrigada. Igor, tu tens alguma coisa para estar conversando hoje ainda com os nossos participantes? Algumas perguntas sobre avaliação no ensino remoto, na educação especial, tens acompanhado matemática, educação física, porque tem prática, né? Tens acompanhado essas áreas também? Bom, educação especial, o que eu gosto mais de chamar de educação inclusiva, ela é um grande guarda-chuva, tá certo? Que a gente... É um tema, assim, por exemplo, envolve a educação de autistas, de superdotados, de cegos, de surdos, de detentos, de pessoas em condição de vulnerabilidade, tá certo? Então, quer dizer, cada universo desse é uma adaptação. Ah, Igor, se fosse trabalhar com autistas, então aí os métodos, não é o método tradicional, é o método Teacher ou o método ABA, né? Que são métodos exclusivos para esse público. Ah, Igor, eu quero fazer, trabalhar com superdotados, altos habilidosos. Então, aí é o enriquecimento escolar, que é o enrichment curriculum, enriquecimento curricular, que tem o tipo 1, tipo 2, tipo 3, e alguns colocam até o tipo 4. Então, assim, cada frente dessa é uma frente, assim, de ampla discussão, mas aí a gente percebe o tamanho da nossa defasagem em termos de formação continuada, porque tudo isso aqui que eu falei foi pensando mais na educação geral. Mas para cada frente da educação especial a gente precisa. Mas o problema é, a gente não sabe nem 1 a 2% da população é autista, 3 a 5% é superdotado. Até 10% da população das pessoas tenha problemas visuais, né? Assim, claro, não é cegueira, mas algum nível de problema. Então, assim, a gente nem conhece os nossos alunos, nem sabe das demandas. Então, a nossa natureza, infelizmente, é o que eu vou dizer, mas a nossa escola é historicamente excludente e a gente já naturalizou isso. Mas aí a gente pode ver um outro momento, outro dia, para começar a discutir as frentes da educação inclusiva. Né? Eu estou agora com uma aluna minha produzindo uma cartilha sobre educação de surdos, com outro bolsista meu, estamos escrevendo um livro sobre educação de superdotados, com outro escrevendo um livro sobre educação de autistas. Mas cada mundo desse é um mundo a se apropriar, a conhecer. Sim, com certeza. E isso também na matemática, na educação física. Educação física por causa da prática, né? Ah, a educação física. Mas a educação física também tem a teoria, né? Então, por exemplo, o professor pode, muito das abordagens teóricas, ele pode usar esses métodos ativos para trabalhar os conteúdos, né, ligados à prática esportiva, né, enfim. Então, ele pode pegar, pelo menos assim, vai ficar difícil avaliar atividades práticas, mas o que for de conteúdo, de teoria, que o professor de educação física também trabalha, tem, né, a gente criou, às vezes, até um estereótipo, né, que ele não,
ele não dá conteúdo, claro que ele trabalha com conteúdos, né? Ele pode usar esses métodos ativos, então ele pode usar o painel integrado, ele pode usar vários métodos desses para poder trabalhar alguma coisa de interesse. E aí, Igor, também eu queria apresentar ao público todo que está aí, né, quem não te conhece, graduado em Ciências Biológicas, bem interessante, em Direito também, tem especialização em Biotecnologia, e a Vocational Education é outra especialização que você fez na Finlândia, certo? Isso, durante meu doutorado, eu fiz doutorado na Unesp, e aí fiz também uma combinação lá na Finlândia, que funcionou como uma especialização, né? O Vocational Education and Training. Ok, e mestrado em Ensino de Ciências e Matemática, então, assim, tua vida já é uma passagem em vários lugares, muito legal isso. E aí, para coroar, né, o doutorado em Educação, e a educação agradece, porque a gente precisa de pessoas que conheceram tantas outras áreas para realmente contribuir com a educação, é que você tem feito, que eu tenho acompanhado seu WhatsApp, aí que você encaminha, né, todas as suas seus trabalhos e suas lives, suas palestras, muito obrigada, né, por fazer todo esse trabalho aí pela nação brasileira nesse momento, e o pessoal também tá pedindo, né, outras palestras agora, explicando o tipo de metodologia. Como é que eu aplico essa metodologia, né? Com experiências, com exemplos, então, eles também estão pedindo isso, porque hoje foi no foco da avaliação, como avaliar, utilizando, e aí como realmente aplicar cada uma delas. E você tem no canal do YouTube várias explicações, pelo que você colocou, né? E eu estou montando agora um grande curso, estou fazendo vários vídeos, só que ainda não botei, sequência didática, passo a passo. Aprendizagem baseada em problemas, são 7 etapas, 7 passos, é primeiro, 1, 2, tal. E aí eu estou tentando fazer vídeos assim curtos, de 10 a 15 minutos, para que os professores eles possam, né, acompanhar. Então a gente deve estar lançando pelo IFC um grande MOOC, que a gente vai chamar Massive Open Online Course, que é esse grande curso massivo, escalável, com vários, e talvez, eu nem sei se vou botar exatamente no meu canal, talvez vá sair pela instituição mesmo, para ter certificação e tudo. Mas uma das coisas que o professor precisa saber é como fazer, né? Que o professor, ele tem pressa, ele precisa... Mas uma das coisas, todos nós, não, hoje a gente não pergunta mais se o cérebro muda, mas o quanto ele muda, né? Então, o nosso cérebro, ele é plástico, aprende. As coisas, muita coisa que a gente aprende aqui, você, eu e tal, a gente vai pesquisando, vai fuçando, várias tecnologias que não tem curso, eu não vi isso na faculdade. Fui como um self-made man, né? Um cara que se faz por conta própria, que vai buscando. Então, assim, tenho dúvida, eu vou pesquisar. É por isso que eu disse, essa é a grande boa notícia da tecnologia. A gente tem aí o YouTube, que pode ser divertimento apenas para alguns, mas também pode ser uma universidade informal para outros, porque tem cursos excelentes da USP, de várias universidades, cursos gratuitos de cálculo. Outro dia eu estava com... eu estou aqui, quero fazer uma estatística aqui, fui buscar, lembrar alguns fundamentos de análise de variância, tinha gente explicando como fazer, mexendo no programa, né, e fazer análise de variância. Então a gente tem condição de aprender muita coisa se a gente tiver, assim, essa determinação. Eu acredito muito nesse potencial das pessoas andarem com as próprias pernas, claro, e se ajudar uns aos outros, e cobrar dos governos, e cobrar das instituições, seus papéis e tudo. Mas eu não sou muito de ficar esperando o melhor dia, né? A melhor condição a gente tem que fazer, tem que ir atrás. Mas a gente, voltando aqui, a gente vai fazer um curso bem tutorial mesmo, assim, bem passo a passo, em breve. E assim, queria te dizer também, e agradecer o pessoal do Pará, do Rio Grande do Norte, Paraíba e Amapá. Então, mais estados que estiveram conosco. Então, Igor, muito obrigada, uma excelente noite para você, e o pessoal aqui agradece, você depois pode ler os comentários, é muito bacana ler o que os colegas, né, nossos companheiros aí da noite colocaram para a gente. Obrigada mais uma vez. Eu que agradeço, deixo meu abraço e sigo à disposição. Muito obrigada. Pessoal, as palestras online ao vivo, então, continuam todas as terças e quintas-feiras. Inscrevam-se no nosso canal do YouTube, convide seus amigos e familiares. Não esqueçam aí desse convite bem importante, a gente está divulgando, né, todo esse trabalho para mais pessoas.
E a palestra agora dessa quinta-feira, dia 4 de março, às 20 horas, Conforto e Home Office em Tempos de Covid, com a professora mestre Paula Souza. Então, aguardo vocês na quinta-feira para mais essa aprendizagem. E sobre o certificado, eu tinha colocado no início, né, o certificado, ele é uma parceria do Instituto Agenda Positiva com o Centro Universitário Uniamérica. Os certificados podem ser utilizados para suprir as horas complementares exigidas pelas faculdades brasileiras e universidades e também para guardar no currículo de vocês, porque as palestras, né, são muito bem escolhidas, analisadas e imagino e vendo o que vocês colocam nos comentários, tem ajudado muito vocês. Para que vocês, então, possam emitir o certificado, vocês vão clicar no link na descrição do vídeo ou vocês vão abrir o aplicativo da câmera de vocês do celular e vão apontar para o QR Code que se encontra aqui, vocês vão fazer esse movimento e aí vocês vão estar gerando o certificado de vocês. Vão acessar via Facebook ou Google, verifique o nome e e-mail, e vão digitar hoje à noite, então, o código 1122, e vão clicar para gerar o certificado. Então, como eu coloquei no início, os certificados ficam gratuitamente durante 48 horas, e a emissão deles também se dá nessas 48 horas, porque nós vamos respeitar, então, e vocês cuidem, né, o horário de Brasília. E depois das 48 horas dessa palestra, o certificado que vocês forem emitir será cobrado. Então, qualquer outra palestra que vocês queiram ter, né, no seu currículo, vocês vão entrar lá, clicar no link, e vocês podem imprimir o certificado, só que ele vai ter uma taxa e vai ter um preço para essa emissão. Mas as lives ao vivo, terças e quintas-feiras, durante 48 horas, o certificado é gratuito. E, mais uma vez, né, agradeço a participação de vocês, estamos começando mais um mês de março de 2021. Sejam todos que são novos aqui hoje, bem-vindos e bem-vindas. E até quinta-feira, espero vocês, e aí eu já vou estar em Foz do Iguaçu para estar com vocês novamente. Uma excelente noite. Cuidem-se e até quinta-feira.